Cerca de 150 pessoas teriam ficado no prejuízo e viram o sonho de passar as férias no litoral nordestino se transformar em pesadelo. Só a família dessa vendedora teve prejuízo de mais de 50 mil reais. A viagem para a cidade de Ilhéus, localizada na região sul da Bahia, a 400 quilômetros de Salvador, deveria acontecer no ano passado, mas foi adiada várias vezes. No início desse mês, a viagem foi finalmente cancelada para desespero de quem sonhou com o passeio. O organizador da excursão, segundo as supostas vítimas, é esse homem, Sidney Alves de Oliveira, que é primeiro sargento da Polícia Militar do Distrito Federal. Os pagamentos foram feitos em contas em nome do militar em dois bancos do Distrito Federal. A vendedora conta que em 2021, ela e mais 20 parentes e conhecidos viajaram para Ilhéus, numa excursão também organizada pelo militar. E naquela época, deu tudo certo. A primeira viagem que eu fui com ele foi em 2021. Aí como é que foi a negociação em 2021? A gente podia pagar à vista ou parcelado, eram R$ 1.200, parcelado em 6 parcelas. Na hora do embarque, você já devia estar com tudo quitado. Então, nessa primeira excursão, deu tudo certo? Tudo certo. Tudo certinho, tudo conforme o combinado, não ficou nada a desejar, tudo direitinho. Como a primeira viagem da família tinha dado certo, a vendedora e cerca de 50 parentes e amigos, entre adultos e crianças, se uniram para viajar novamente. A viagem para Ilhéus foi marcada para setembro de 2022. Um dia antes do embarque, o sargento da PM teria avisado o grupo de que a viagem iria ser remarcada. O comunicado do cancelamento foi feito através dessa mensagem. Seria nossa sétima viagem, mas infelizmente, irmãos, vocês me conhecem, sabem da minha índole. Eu, devido ao meu superendividamento, sem limite, sem margem, sem nome limpo, com restrições no meu nome, eu não consegui crédito nenhum para cobrir outros compromissos que eu tinha. E fui utilizando os valores que foram entrando aqui, achando que daria conta de resolver o problema antes da viagem. Tentei de todas as formas possíveis. E infelizmente, depois da última tentativa agora às 16 horas, eu cheguei à conclusão que não vou conseguir. Esse motorista aposentado de 64 anos conta que a mulher e vários parentes tiveram que remarcar as férias para conseguir viajar em setembro do ano passado. O aposentado estava planejando a viagem com 25 familiares. O cancelamento da viagem provocou revolta em toda a família. Está tudo programado, ele marcou o lugar da gente levar as malas para a igreja, depois do culto. O culto termina 9 horas, 10 horas, vocês levam a mala para a igreja, que o anjo vai pegar vocês lá. Então as malas estavam tudo prontas, já tudo arrumado. Chegaram a fazer compras para levar? Tudo, fizemos compras, gastamos um absurdo. Porque a gente, primeira vez que ia para a praia, então gastamos muito, exagerado. Roupa, toalha, sombreiro, compramos tudo. Aí quando chega no domingo, na véspera da viagem, às 17 horas, ele manda mensagem que não ia ter mais a viagem. A viagem marcada para setembro de 2022 foi transferida pelo organizador para abril desse ano. Só que na véspera da viagem, a excursão foi cancelada mais uma vez e remarcada para setembro de 2023. No início de agosto, faltando um mês para a viagem, o sargento da PM do DF, Sidney de Oliveira, cancelou de vez a excursão. O militar chegou a enviar fotos dos dois ônibus que sairiam de Goiânia e um que sairia de Brasília. Além de mandar fotos às praias de Ilhéus, o organizador chegou a enviar datas e até a programação da viagem. A notícia de que a excursão tinha sido cancelada aumentou ainda mais a revolta de quem pagou pela viagem. Fizemos planos, parente que teve que se humilhar no serviço para conseguir férias para aquele mês e nada, uma frustração grande. Qual que é a sensação de ter perdido, não só perdido o dinheiro, mas também de ter toda uma expectativa frustrada? Oh, é muito ruim,
É muito péssimo, a gente fica... No dia mesmo que aconteceu a primeira vez, nossa, eu fiquei péssimo. Até remédio eu tomei. Por telefone, nós entramos em contato com o sargento da Polícia Militar do Distrito Federal, Sidney Alves de Oliveira. A conversa foi gravada, só que ele pediu para não usar o áudio dele na reportagem. Durante a conversa com nossa equipe, o sargento admitiu que há pelo menos 10 anos organiza excursões para o litoral baiano entre amigos. Chegou a fazer 6 viagens. No último caso, ele teria vendido o pacote para 120 pessoas, por valores que variaram entre R$ 1.000 e R$ 1.300 cada. O sargento diz que está envergonhado pelo que aconteceu. Diz que não aplicou golpe em ninguém e que vai negociar a devolução do dinheiro para as pessoas que sonhavam em viajar para o litoral baiano. Apesar da insistência da nossa equipe para que a defesa fosse feita através de uma entrevista gravada, o sargento Sidney Alves de Oliveira preferiu se manifestar através de mensagens enviadas em um aplicativo de celular. Na primeira mensagem, ele disse que não tem empresa de viagem e que a excursão é organizada por ele de forma informal entre amigos. Reforçou que já fez 7 viagens sem problemas e que a última viagem não foi realizada porque teve alguns contratempos do planejamento. Disse que teve que antecipar pagamentos a fornecedores e que não foi reembolsado quando cancelou a viagem. O sargento afirmou na mensagem que está buscando renegociar os débitos e vai fazer proposta de reembolso para todos os amigos que foram prejudicados. Na segunda mensagem, o sargento da PM alegou que está enfrentando dificuldades financeiras terríveis e, por isso, não conseguiu ressarcir a todos, mas alguns já teriam recebido parte dos valores. Afirma que nunca quis lesar ninguém e reforça que vai procurar todos para buscar forma de resolver a situação. O sargento Sidney, assim que avisou que a viagem estava cancelada, removeu todos os integrantes do grupo e prometeu na mensagem resolver de forma individual. Nessa mensagem de áudio, ele alegou que teve dinheiro bloqueado pela justiça. A minha conta ontem amanheceu com um bloqueio judicial. Alguém bloqueou judicialmente minha conta, rapou tudo que tinha lá e eu fiquei zerado. Entendeu? Eu ia pagar tanto um pouco para vocês quanto a questão de aluguel, etc. aqui de casa e nada vou conseguir. Como os pacotes variaram entre R$ 1.000 e R$ 1.300 por pessoa, as supostas vítimas acreditam que o sargento da PM tenha arrecadado quase R$ 150 mil. Reais. Em Goiânia, as ocorrências estão sendo registradas na Delegacia do Consumidor. Apesar da promessa de que vai negociar com os integrantes da excursão, quem pretendia viajar não acredita que vai ter o dinheiro de volta. Eu não acredito que ele tenha intenção de devolver o dinheiro. Eu acho que nós vamos ficar no prejuízo mesmo. Para como que vai ressarcir esse... 100 e tantas pessoas, a 1.300 cada um. Para quem está vivendo cesta básica, como diz ele, está vivendo cesta básica. Agora, o senhor acredita que ele vai devolver esse dinheiro? Não acredito. Por quê? Porque já foi até agora, já conseguiu enrolar até agora. Ele vai arrumar um advogado, hoje estelionato hoje não dá cadeia, não dá nada, vai ficar por isso mesmo e ninguém recebe.